boa noite. No caso, boa noite mesmo, porque eu vou postar esse vídeo agora, assim que eu terminar de gravar. Eu planejei falar sobre o que eu tava pensando, obviamente. Que eu tinha conversado com algumas pessoas que são até meus amigos. E eles tinham me aconselhado de fazer roteiro e pá e tal, pra ficar uma coisa mais organizada, apresentável. Opa, ovelha encapirotada. Eu tinha esquecido que você tava aqui. Tinha esquecido mesmo. E aí eu tava começando a pensar em fazer roteiro, alguma coisa assim do tipo. Mas de última hora. De última hora não. Depois de pensar, ficou umas 2 semanas. Eu decidi não fazer. Porque meio que tem uma fórmula, né, no YouTube. E acho que seria o método comercial. Ou algo do tipo. YouTube versão. Deixa eu pegar. Eu quero pegar. Não fala pra pegar os negócios. Versão. E eu deixei a porta aberta. Mas tanto faz, ninguém vai subir nem vai descer. Versão fórmula para ganhar canal, para ter inscrito, para poder ganhar dinheiro e blá blá blá. E não é meu objetivo. Eita, melhor pôr o portão aqui. Não que eu não queira lucrar com o canal, embora realmente não seja meu objetivo em momento algum. Assim, prioritário, tá ligado? Eu não fiz o canal por isso, muito pelo contrário. Mas eu senti, tipo assim, vou fazer um trem mais organizado e tal, por causa dos próprios inscritos. Querendo ou não, tipo assim, tem um público de gente doida que me assiste, eu, com certeza todo mundo é doido, não tem como ser uma pessoa normal e ter inscrito no meu canal. Se você acha que é normal ter inscrito no canal, eu tenho uma notícia ruim pra te dar. Você acha, você não é normal, não. Você toma remédio controlado e não sabe, eles estão colocando remédio controlado na sua comida, mas não estão te contando. Porque tem que ser doido pra assistir. Mas enfim, eu não vou seguir a fórmula do YouTube, que é o padrão que eu tenho visto em praticamente todos os canais, quase todos os canais que eu sigo, né? Porque tem canal de notícia que eu falo notícia mesmo. O Jovem Pan e pá, que eles não seguem essas fórmulas aí, mas em questão de entretenimento, praticamente todos os canais é a mesma coisa, velho. Eu não tô falando que eu estou fazendo errado, eu tô falando que eu não quero seguir esse padrão de fazer os bagulho do jeito que funciona. Eu vou fazer do jeito que não funciona, entendeu? É loucura. Por que você não facilita a sua vida fazendo esse negócio do jeito que todo mundo normal faria? Ih, tá travando. Tá ruim aqui. Não sei se eu deixei cair água nele. Eu tô cismado que eu deixei cair água nele, por isso que tá meio travado. Mas eu acho que não deixei cair, não é possível que eu deixei cair água nele. Só um instante que eu tô cismado que a minha gata tá aqui. Não, ela não tá aqui. Pera aí, deixa um instantinho. Eu vou ter que jogar assim. Uma parte de fone e uma parte sem fone. Pra poder ouvir o ambiente aqui. E parece que acabaram de tentar invadir um prédio de. Eu ia falar de cultura, né? Um galpão aqui que tem eventos culturais e tal, que é do lado da minha casa. Né? Não sei como ela disparou. Eu não tô querendo ficar com fone de ouvido, tô querendo ouvir, obviamente, o ambiente aqui em volta. Eu tô com um lado só do fone, que fica ridículo pra poder escutar. E é desconfortável, né? Fazer o quê? Eu prefiro escutar o ambiente do que. E, lógico, não tem como. Que não ouvir e ser surpreendido.
Inclusive, pra quem gosta de jogar de fone, velho, eu evitaria jogar de fone em lugares que eu tô sozinho em casa. Se, pode parecer bobagem, mas você perder essa noção sensorial sem ter tipo, ninguém em casa pra te ajudar é muito ruim. Se sua casa pegar fogo, você vai custar demorar pra perceber que tá acontecendo alguma coisa. Quando você coloca o. Quando você joga, você já distrai. Quando você coloca o fone de ouvido e vai jogar, você entra em outra dimensão, mano. Por exemplo, agora eu ouvi um barulho aqui. Eu pensei primeiro que era um curto-circuito da tomada, que eu tô carregando meu fone. E aí depois eu já calculei, tipo, não tem como ser, porque eu conferi, a tomada tá novinha. Melhor, a tomada não, mas tanto o carregador quanto o fio, o cabo, são novos. Então eu duvido muito que ele esteja superaquecendo para dar um curto-circuito. E aí eu lembrei que como o alarme do negócio disparou não tem nem 10 minutos, deve ter 10 minutos na verdade, porque já tem 6 minutos de gravação, então sim, deve ter uns 10 minutos. E aí eu preferi tirar um fone para poder escutar o que está acontecendo aqui fora. E qualquer coisa já é 190. E né, os outros apetrechos que eu tenho aqui, né, para fazer a minha própria defesa. Eu conto com uma colher de plástico, com um garfo e uma metralhadora. Tô brincando, não tem metralhadora não. Mentira, gente, eu só não tenho a colher meio de plástico. A metralhadora eu tenho. E uma granada. Mas elas estão na arena, né? Então não ia servir. Eu nem sei se eu tenho granada na arena, eu tenho que conferir. Eu acho que eu tô só com granada de fumaça, que eu nem tô usando mais, né? Porque o meu objetivo era usar a build da granada de fumaça. Pra quem não sabe, é a minha preferida, mas eu não utilizo ela mais, até mesmo porque eu não tô jogando em lugar fechado, eu tenho que voltar a jogar em lugares fechados. E eu percebi que a maioria dos meus inimigos que tem me matado em lugares fechados não usam a máscara de respiração. Ou seja, eu ia ter uma vantagem muito grande em combate, eu estando de máscara e os caras todos sem. Aí eu tô querendo voltar a fazer a utilização da máscara. Mas vamos ver o que vai dar. Essas batatas aqui que eu pegar pra... Eu ainda não tenho porco, né? Ou tem? Eu não lembro, acho que eu já desci com os porcos. Tá faltando algum bicho? Que eu vou criar, coelho. Coelho não vale a pena criar, o que ele te dá? Eu nem lembro, velho. Se você mata ele te dá alguma coisa, algum item diferenciado. Ele dá pé de coelho, né? Ah, mas enfim, eu não vou usar para nada, não tem proveito nenhum pra mim. Pé de coelho. Deixa eu ver o que eu penso. E os rolinhos pra poder. Se eu deixei trepa, deixei obviamente. Que descer com essa jegaiada toda. Tem frango aqui, pena. Essas coisas que eu vou usar, porque eu preciso de fazer uma balista, alguma coisa assim. Osso, papel acho que não, mas isso aqui sim. Maçã também. Carne não. Não, o que não é, o que não dá pra fazer. O arco e flecha eu vou levar, a flecha também. Acho que o principal, na real, pra mim. Deixa eu me livrar disso aqui. Deixa eu comer de uma vez. Ah, tá crua. Lógico que não vai me nutrir. Pronto. Tá travando bastante e a memória não tá cheia. Não sei o que tá pegando. Espero que não seja vírus. Mas também eu tô com um monte de aplicativo. E baixei um monte de PDF que eu tava estudando. Eu entupi ele de PDF, tem PDF corrompido. Daí eu vou ter que dar uma limpada pra ver se passa esses lag ridículos que tá dando. Agora praticamente é cozinhar mais negócio.
Ó, e plantar as batatas, pô. Eu só tirei as batatas, não plantei nada. Realmente tem alguma movimentação muito estranha no bairro, velho. Escutando os barulhos de estouro, não é tiro não, mas eu vi um estouro, então pode estar pegando bomba, pode assustar bastante. E uma merda esquisita tá dando aqui no bairro. Muito estranho mesmo. Foda. Fazer o que? Por enquanto não dá pra fazer nada. Torço e o Estado intervenha. Intervenha no que eu falo na questão de segurança pública mesmo. Não dá mais viatura pra ficar rodando. Ovelha, você tá me dando cada susto, velho. Você já tá me incomodando. Vambora, vou descer pra você. Vem cá. Tem intriga aqui. Vem cá. Vambora. Vem comigo. Ah, não, vou deixar você aqui, velho. Eu sei que você é um espantalho do capeta, fica me assustando toda hora, mas eu não quero descer com você não. Você vai ficar aí. Você que tem o direito de existir aqui. Essa frangalhada tudo que eu arrumei. Essa batata, o que for comida que sobrar, na real, eu tenho que descer, né, velho? Rabanete, essas paradas eu teria que descer. Semente já não tem tanta necessidade, porque eu vou plantar aqui fora. Alimento eu vou processar lá embaixo. Não tem necessidade de eu guardar alimento aqui em cima. Cana de açúcar. Velho, eu realmente tô assustando com essa ovelha. A quantidade vocês não entendem, mano. Eu tô assustando pra cacete com esse bicho. Queria eu que eu não estivesse, mas eu tô assustando com ela direto. Já escureceu, mas o que é aquilo ali? Não vou dormir não. Eu quero mexer lá embaixo. Mas enfim, na real esse vídeo nem era pra ser tão longo assim, era só pra eu falar dessa minha linha de pensamento mesmo. Acho que eu vou seguir o canal sem roteiro, sem nenhum tipo de planejamento. Igual hoje, por exemplo, foi baseado nisso aqui. Eu já tinha planejado gravar vídeos do Arena hoje, até joguei uma partida e vou postar ela. Mas daí, assim não vai dar certo. Nossa, mas vocês estão numa nojeira, eu vou ter que pôr cerca aqui pra vocês. Enfim, isso aqui é para processamento, então a carne vem pra cá, a batata vem pra cá, o pedregulho vem pra cá. Agora, a madeira que vai virar carvão é essa, né? Essa aqui vem pra cá. E aí continua o processamento. Agora vai dar certo. E vai ter carvão queimando. E vamos ter continuidade ainda da queima do combustível. Eu tenho que adicionar combustível na real. Que dá pra cozinhar na real é isso, né? As trepas também servem. E tem até uma batata possuída aqui. Tirando isso, eu posso fazer uns fardos. O negócio escureceu agora. Toda vez que a gente desliga esse trem, ele fica de gracinha. Aqui, ó. Esse trem. Tô com a tesoura comigo aqui ainda. Eu guardei essa merda, eu não sei onde é que eu guardei. Oh, já tô colocando aqui, eu nem sabia que eu tava guardando isso aqui. Eu vou ter que organizar isso aqui para eu poder não perder meus trem. Porco, beleza, ok. Porco, inclusive, eu vou dar batata para os senhores. Para que os senhores já comecem a procriação de vocês. Então eu não vou cozinhar esses negócios, porque é sua.
Vem cá, qualquer um de vocês serve. Pronto. Tá fechado aí. Deixa eu conferir aqui os baús. É o baú do produto já, né? Tem bastante produto. Esse aqui é o meu material, né? Vamos lá. O que é isso aqui? Um desenho. Pedra. O que for pedra é pra cá. O que não for pedra não é pra cá. Pronto, tá bom. Eu tenho que arrumar mais madeiras. E eu tenho que saber onde é que eu deixei minha tesoura. Pra eu poder terminar de... Pra eu poder terminar de coisar o negócio. Nossa, minha cabeça tá horrível pra pensar agora. Eu tô sem dormir direito, por isso que eu tô sem leve. Vou deixar aqui. Vou deixar aqui também. As maçãs se somam, por que eu não coloquei elas juntas? Aí eu tô descendo com a semente, sendo que eu falei que eu não ia descer com as sementes. Isso daqui eu vou começar a usar agora para fazer as construções internas. E as pedras eu vou levar para fazer as construções externas. O que eu ia fazer além disso? Vou guardar as penas aqui para fazer flecha. Os arcos também. A flecha em si. As comidas. Pólvora também. Vou ter que organizar isso aqui, tá uma zona. Dividir material orgânico, inorgânico. Essas coisas assim relacionadas. Ia ter mais ferro aqui. Vocês perceberam, mas eu não encontrei a tesoura. Ó, o que eu tenho de baú é isso aqui, ué. Porra, e essa tesoura, velho? Ó, estragar não estragou. Pô, eu tenho certeza que eu não estraguei a tesoura. Vou fazer outra. Eu nem sei que é isso. Eu nem tenho. Belezinha, pá. Eu nem tenho material pra fazer a tesoura aqui. Vai, pra dentro. Bom, todo mundo quer. Trigo. Vou alimentar as ovelhas um pouquinho. Eu quero só as brancas. Eu me fechei do lado de dentro. Eu tive que fechar do lado de fora, mas aí eu entrei. O animal. Percebi que eu já tenho que aumentar o tamanho desse trem aqui das vacas. Agora eu posso subir de novo, né? As galinhas. As galinhas é mais de boa. As galinhas praticamente você não precisa de criar elas. Você vem cá. Sai rodando aqui, ó. Cata o ovo. Tranquilidade. Pegou os ovos.
cara joga tudo igual um maluco na parede. E elas se multiplicam. No caso aqui elas não se multiplicam, né? Mas normalmente elas se multiplicam. Agora eu apelei, vamos ver se não vai multiplicar. Cadê os ovos? Olha aqui, ó. Aqui tem. Mais tem. Isso não vai dar certo, não. Isso não vai. Pelo menos uma, se não der pelo menos uma galinha. Esse negócio eu vou deletar o save e vou começar outro mundo do zero. Eu tô falando sério. A probabilidade tem que estar muito contra mim pra não dar nenhuma galinha. Aí, ó. Quase que eu tenho que deletar meu save. Não falo mais isso. Essas apostas aí não pareceram nada favoráveis. Vamos ver se tivesse dado tudo errado, se no último ovo eu seria salvo. Não, tá vendo? Ia ter perdido o canal. O canal não, o mundo. E eu gostei desse mundo. Não muito, mas eu achei legalzinho. Não, sai daí. Por quê? Vai virar frango. Vai virar frango. Não mandei fazer graça. É, virou comida. Palhaço. Vocês viram que ela folgou, né? Eu não ia matar ela. Ela que fez gracinha aí e virou comida. Por hora. Eu ainda não organizei essa zona. Vou organizar. Por hora, velho. Eu vou subir. Já amanheceu, né? Então eu vou subir. Pra eu ver como é que tá lá. Vou fazer um vídeo de meia hora mesmo, já tá excelente pra eu poder postar. E eu, na verdade, deveria fazer vídeos mais curtos, né? Ih, travou. Eu deveria fazer vídeos mais curtos, mas eu não tenho a paciência de ficar cortando o vídeo de 10 em 10 minutos, porque tira toda a imersão, por mínima que seja, do jogo. E essa ovelha idiota tá aí, tá me dando raiva. Eu achei você, agora sim. Lã branca e lã preta. Inclusive já vem cá, que vai ter mais. Vem cá. Não, desculpa. Desculpa, ovelha doida. Eu não fiz isso com a intenção de te machucar. Bem, isso que eu vou fazer um negócio aleatório. Que eu vou transformar tudo em tapete. E vou sair pondo no chão. Tudo. Daqui, escada, tudo vai ser tapete de lã. E da cor que for mesmo. Porque talvez eu acumule preto num lugar só. Talvez. Porque as ovelhas estão tudo no mesmo lugar. O que tá pegando com vocês? Estão fazendo algum tipo de ritual? O que é? Eu queria a gente trazer a grama pra cá, né? Eu pegaria ou feitiço de toque suave pra pegar um bloco de grama inteiro. Porque não tem como descer com a grama pra cá. Tem um servidor que eu fiz isso, mas foi porque eu fiz uma escadinha. Não tem como eu fazer uma escadinha de lá até aqui com esse tamanho todo. Isso significa que a lã delas vai demorar muito mais pra crescer. A petitinha acho que não tem como tirar. Sai de plantar. Eu acho que só vai demorar mais pra pelagem delas desenvolver. Acho que ficou elas por elas, né? No final das contas. Sim, também não ficou.
Aí vai nascer uma ovelha sem pelo. Com pelo, pô. Eu tô ficando doido. Vou subir. Não você. Eu vou descer pra fazer tapete logo. E não fiz. 33 e 9. Uma quantidade bacaninha. Eu achei. Eu vou pôr fogo aleatório. Não, vou fazer uma coisa com o formato. Eu tenho 9. Isso aqui. Essa aqui eu faço de branco ainda. Mas podia ter pelo menos polido o bloco, né? Ficou feio pra caramba. Aí agora eu venho. 1, 2. Eu vou pulando. E aí que eu inverto. Não vai ficar bonito porque vai faltar. Não dá conta certinho. E eu venho. Parecendo um monte de cara de clipe. Depois eu não posso esquecer de tirar. Ó, velho, muito legalzinho andar em cima do tapete. É legal. Agora outra coisa que eu não posso esquecer. Sereno. Bastante. Eu peguei um tiquinho de carvão pra fazer uma fogueira pra pôr lá em cima. Então eu vou precisar de madeira. Madeira mesmo. E criar o caminho ali pra fogueira que eu não sei exatamente onde que eu quero colocar. Eu tô pensando onde que eu vou postar. Eu não sei se eu coloco ela aqui. Eu acho que aqui não. Que aqui tem aquele barranco. Eu acho que eu vou pôr ela pra cá, ó. Fica até a janela aqui, eu ponho ela do lado da janela. Põe ela aqui, ó. Vai ficar aqui. Deixa eu pegar as árvores pra eu poder fazer, ó. Tá chovendo de novo. Eu nem lembro se eu plantei as árvores que eu arranquei. Mas ainda deve ter árvore aqui ainda. Eu não plantei todas, não. Ah, é verdade. Eu plantei essas daqui, ó, na esperança de dar caixa de abelha. Que elas são menorzinhas. Então tem trechos maiores de dar caixa de abelha. Acabou. Nossa, essa árvore ficou grande, hein? Madeira infinita. Eu não gostei não. Agora como é que eu corto aqui esse trem ali? Foi ruim de mexer. Nossa, que porra. Agora eu tenho que subir aqui, ó. Não, ainda tem mais madeira ali. Vou subir duas pra ali. Não é possível. Olha. Acabou, né? Acabou, mas ainda tem madeira aqui dentro.
Estão vendo? Estão vendo mais madeira? Acabou. Agora acabou. Ela começou. Outra vantagem que ela dá pra gente. Já deu meia hora e agora eu não quero parar de gravar. Outra vantagem que ela dá pra gente, que é muito legal, é exatamente essas sementes de maçã. Maçã que é o foda. Que torna ela mais legal mesmo é a maçã. Curta esse trem aqui também. Mas do que é água. Não que ela seja ruim, a madeira dela é até diferente. Eu acho mais bonita pra algumas coisas. Mas, porém, todavia, contudo, eu vou continuar plantando aqui o negócio com a esperança de aparecer uma que vai me fornecer os trem que eu quero. Que é maçã e caixa de abelha. Que na minha cabeça já tinha que ter dado. E eu ainda não tenho lobo e nem gato, mas na vila eu já achei gato. Mas eu tenho que pegar peixe, né? Pra poder pegar aí. Ih, já tem zumbi olhando. Depois eu mexo com isso daí. Escurecendo já. Já dá pra fazer a fogueira. Deixa eu chover. Deixa eu transformar bicho. Tentar dormir. Aí deu. Milagre. Eu cheguei ainda não. E agora eu tenho que tentar fazer a fogueira. Aqui. Isso que eu queria fazer. Esse zumbi é do capeta, velho. Eu queria saber o que é. Ih, vai ficar aberto aí. Magia perfeita pra zumbi. Se vocês quiserem entrar aqui, eles vão ter que cair aí, ó. Tem meio bloco pra passar, você aqui não pula. Deixa eu ver o que tem aqui. De bloco. Tênis engolido, que é o que eu vou precisar. Eu não tô com espada, mas eu tô com picareta, vai servir. O meu propósito, eu ia falar propósito. Meu propósito de deitar esses bichos na porrada. Olha! É, né? Cadê esse bicho? Ele é muito possuído. Não tô vendo ele. Ovelha, fica quieto. Ele ali, ó. Vou tentar levar, atrair ele pra cá, ó. Dê pra você também. Será que vai vir? Ou será que não vai?
Ah, já caiu no negócio, agora ele tá preso lá. Bicho burro. Ele fez o pior caminho possível. E dali agora não tem como ele sair. Ó, vai ficar lá agora. Eu vou aproveitar que o retardado se prendeu. E vou cercar a churrasqueira ali. Eu esqueci que eu não fiz caminho. Nem pra mim, nem pro zumbi. Mas não precisa, né? E o bicho é safado, que ele não caiu, não sei se vocês viram. Vocês perceberam, né? Ele não caiu na... Seria uma armadilha isso aqui. Isso aqui não é uma armadilha de verdade. Mas serviria como armadilha, mas aí o miserável do zumbi não cai nela. Show. Isso fica legal. Não tá assim bonito, mas funciona. Depois eu tenho que mexer. Mas aqui depois eu vou colocar tudo de cobre assim. Você pega esse trem. Ai meu Deus. Não vi que tinha zumbi aqui não. Essas ovelhas estranhas. Eu não sei nada das outras atualizações, mas eu vi assim, nossa, essa bruxa aí. Mas na verdade é uma ovelha. Dá pra perceber, né? Fiquei 7 minutos de gravação, foi pouco as coisas. Tem mais machado? Tem. Teria que cortar mais alguma coisa. Acho que assim já tá bom ali, né? Eu já passei da minha hora de dormir, então eu não vou enrolar muito. Que é, epa. Fala que é só você que tava segurando essa árvore toda. Por favor. Eu espero que sim. Vai ficar muito ruim do Botafogo depois. Botafogo. Aí uns eventos históricos. Acho que ele não deu certo. Será que não dá negócio porque o bioma não tem flor? Não, né? Eu não sei. Mas pode ser que sim. O meu Botafogo estranho, velho. Tem madeira em algum lugar aqui que eu não tô vendo. E não vai deixar eu pegar o material que eu quero. Senão ia estar consumindo lá em cima.
Vocês estão vendo que lá em cima não tá mexendo. Eu vou pegar um negócio lá, o isqueiro, e vou meter fogo ali. O isqueiro acho que tá lá embaixo, né? Sabe, você espera tão pouco. Eu só espero que esse vídeo fique com um áudio gravado, né? Isso é sacanagem, então. Madeira, madeira. Pronto. Não pode faltar carvão aqui. No caso também não pode faltar carvão aqui também. O que vai fazer, gente? Quem quer pegar o isqueiro? Meter fogo lá em cima. E olha as horas. Ah, hoje eu comecei a jogar um jogo IJ. É um joguinho de... Ai, ele tentou imitar o Ark misturado com Minecraft, misturado com Roblox, e no final das contas ficou ridículo. Então eu testei, até gravei, pá, mas eu não tô querendo postar ele. Provavelmente não vou postar. Porque não me agradou. Nossa, velho. Vocês viram o canal ali do Raio? Eu acho mó legal. Ó, o que eu falei? Sabia que tinha algum bizil aqui, ó. Esse trem não vai cair tudo. Você pode escrever. Se você não encar. Se você mesmo botar fogo, não vai queimar lá, ó. Tem madeira ali, tá vendo? Isso aí que tá arrebentando a gente. Agora vai. Deixa eu ir embora daqui. Amanhã de manhã eu olho como é que isso aí ficou. Porque já escureceu e eu tô aqui, não retardado. Ainda tá chovendo ainda de quebra. Pra poder piorar a minha situação. Essa ovelha é muito estranha, velho. Você é muito esquisita. Tá. Um creeper. Não tô vendo. Lá embaixo. Também não tô vendo. Não sei. Aí, tá vendo? Sobrou umas folhas isoladas e pá. Mas não é nada que vai prejudicar o jogo. Se tiver sumindo sozinho com o tempo. Agora eu tenho que plantar as árvores. Que eu acabei com essa.
legal. Por enquanto, pelo menos parece que tá. Agora eu acho que vou continuar a minha escavação. Tô descendo lá. Talvez no próximo vídeo eu vou mexer um pouquinho com a escavação lá embaixo também. Pra ver se eu pego mais minério. Bem que eu deveria focar um pouco em fazer carvão. Talvez. Seria o correto. Mas eu não sei que eu tenho paciência que eu tinha pra ficar farmando. É isso que eu tô preocupado. Ah não, tem aqui uma pelagem voltou. Como não tem elas, como elas comem grama, como é que a pelagem delas vai voltar? Fechou então. É isso aí, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E é provável que agora eu vou começar a gravar os vídeos para mais distante do que eu tô postando agora. Eu tô com essa mania de postar os vídeos assim que eu gravo, mas aí eu vou começar a não fazer isso mais para poder jogar vídeo mais para frente, caso eu não consiga mais gravar para vocês. Aí vocês vão receber vídeos durante aí um longo período de tempo, mesmo se eu tiver parado de utilizar o canal ou se eu morrer, alguma coisa assim do tipo. E aí vocês vão ter vídeo por muito tempo. Então falou, gente, até o próximo vídeo. Que eu não sei os horários, mas se eu não errar, é garantido que amanhã às 6 da tarde tem um, pelo menos. Boa noite.